Qualquer que seja o shampoo, o maior impacto ambiental passa-lhe pelas mãos. É causado pela lavagem dos cabelos, com o consumo e aquecimento da água. Mas os shampoos sólidos podem reduzir o impacto ambiental noutros aspectos e são tão eficazes a lavar como os líquidos. Veja os motivos para experimentar. Normalmente, os shampoos sólidos são vendidos em embalagens de papel ou caixas de cartão, dispensando as embalagens de plástico usadas nos shampoos líquidos. Regra geral, os shampoos sólidos têm os mesmos ingredientes, mas um menor teor de água. A sua produção é relativamente simples, com menor consumo de energia e de tempo. São poucos os produtos que apresentam conservantes na sua composição, o que reduz o seu impacto ambiental. Como são mais leves e pequenos do que os líquidos, os shampoos sólidos requerem menos espaço durante o transporte e contribuem para um transporte de mercadorias mais eficiente. Nem sempre é verdade que um shampoo sólido substitua duas embalagens de um líquido, mas os shampoos sólidos são mais concentrados e, por isso, dão para um maior número de lavagens. É preciso escolher o produto certo. No nosso teste, descobrimos shampoos com pesos diferentes e o que rende mais nem sempre é o maior. Saiba qual o shampoo sólido com melhores resultados no nosso site.